caminho. Onde você nasceu? Mas ela não menos bastante desnorte. Vai, Tiagão. Tipo, mata mesmo, já. Isso assim, velho, faz isso. Eu tô mais cá, Rob. Não, mas não está nisso. É, é boa, é Rob. Chulé. Leve e escalhaço. Vá, não, vá. Ele desce. Quase que grita ali. Mora aí, escote de olho. É boa, tem que matar. Mas. Não, são pesos de bater aqui. Down, down. Opa! Bro! Bro! Droga, isso! Ludim, te chamar! Sabe por um pouquinho? Você come, você é. E tá casado que ele já está morando com mano, né? Que muita coisa. Olha o dia, ó. Olha o que é o abstrato. Bruena, era. Ali se moj svoje puške lik, ja u njeg pucam lik, sokrije i ljubme, niđe vezi.